participantes da Mega Life da Mineração, o evento IMXP 2022. Meu nome é Guilherme, eu sou professor de Geologia do curso de Engenharia de Minas da Universidade Federal de Campina Grande e atualmente sou coordenador de graduação do curso de Engenharia de Minas da UFCG. Bom, eu recebi o convite do Johnny Lima para participar desse evento, né, como um representante da academia para responder uma pergunta que norteia esse evento, né? Esse desafio que ele lançou aí para as instituições e também para a academia, né? O pessoal que está participando do evento, seria a pergunta: o que sua instituição ou empresa vai fazer para garantir o futuro da mineração? Bom, então lançada a pergunta pelo Johnny, né? O convite que ele fez eu aceitei prontamente. Me sinto muito honrado, né, de participar do evento com vocês e responder essa pergunta tão importante. Então, essa pergunta trouxe uma reflexão, né, para a gente, e aí a gente vai tentar responder para vocês como a nossa instituição, a UFCG, fazendo parte da academia, né, pretende garantir, né, vai trabalhar para garantir o futuro da mineração. Bom, antes de responder a pergunta propriamente dita, é importante a gente realçar o papel, né, fundamental que a universidade tem, não só para a geração de conhecimento e também de novas tecnologias, né, e a gente tem até um exemplo bem destacado nos últimos tempos, né, a questão da vacina e toda a pesquisa que foi feita no sentido de combater o coronavírus, mas também nós temos um papel fundamental para a formação de novos profissionais que vão adentrar no mercado de trabalho e trarão, né, terão novos desafios para cumprir, né, nos próximos anos, em virtude das mudanças que nós estamos vivenciando, não só na sociedade, mas também questões ambientais, questão de consciência, né, de melhor aproveitamento dos recursos naturais, entre outras coisas. Então, nesse sentido, a universidade tem trabalhado para trazer ou formar pessoas cada vez mais competentes para enfrentar esses desafios que nossa sociedade vem enfrentando, né, e que vão trazer impactos para o futuro. Então, nosso papel também, fundamentalmente, é, né, de formação de pessoas que sejam capazes, né, de enfrentar esses novos desafios e que tenham também uma formação cada vez mais consciente do seu papel social, entre outras coisas. Bom, então trazendo agora para o nosso curso de Engenharia de Minas, é importante a gente comentar um pouco sobre a história do nosso curso, né, que já tem quase 50 anos de estrada, e eu posso dizer que ao longo desse período, né, de existência da Engenharia de Minas na UFCG, nós passamos por diversas transformações, né, sempre acompanhando as mudanças que estavam ocorrendo na sociedade, também na mineração, na legislação e agora mais recentemente, né, com a questão da tecnologia aplicada para as atividades minerais. Então, nós estamos focados nessas mudanças e estamos trabalhando para formar profissionais que estejam atentos a essas mudanças e às necessidades futuras, não só da mineração, mas também no quesito da sustentabilidade e dos aspectos sociais que a mineração envolve. Então, nós estamos trabalhando para que os nossos profissionais, né, nossos egressos, possam contribuir, né, para o desenvolvimento sustentável e também para o aproveitamento cada vez mais racional dos recursos naturais. E aí eu posso destacar algumas atividades que nós estamos desenvolvendo aqui na nossa unidade acadêmica, a Unidade Acadêmica de Mineração e Geologia, envolvendo projetos de pesquisa e também de extensão. No caso, nós temos projetos de pesquisa sendo desenvolvidos para o reaproveitamento de resíduos, né, de metais, no caso, derivados de lixo eletrônico. Então, a gente sabe que nós vamos precisar, em algum momento, reciclar ou reaproveitar os metais que já foram extraídos da terra, né, e que agora precisam passar por um processo de reaproveitamento, porque nós sabemos que os recursos naturais são
escassos e cada vez mais a gente precisa ter a consciência, nós precisamos aproveitar o que já foi extraído para que nós possamos causar menos impactos no futuro. Nós também temos nessa linha de pesquisa, de reaproveitamento, projetos sendo desenvolvidos para reaproveitamento de rejeitos de pequenos empreendimentos mineiros aqui da região do Seridó, próximo aqui a Campina Grande, com o objetivo, primeiramente, de mitigar os impactos ambientais desses empreendimentos e também trazer uma nova fonte de renda para a população que está no entorno desses pequenos empreendimentos. Então, nesse sentido, nós temos também projetos que envolvem a questão da sustentabilidade com viés ambiental, mas também a sustentabilidade do viés social. Tendo em vista a mudança da matriz energética que nós estamos passando, em virtude das mudanças climáticas, nós temos a compreensão de que a mineração vai ter um papel chave e fundamental no meio desse processo. Então, nós também estamos desenvolvendo pesquisas em busca, no caso, projetos de pesquisa de prospecção mineral em busca de metais essenciais para essa revolução energética. Então, nós estamos realizando esses projetos aqui na região da província pegmatítica da Borborema, para garantir, de certa maneira, o fornecimento de metais que são importantes, principalmente para as baterias dos veículos elétricos que estão sendo cada vez mais utilizados ao redor do planeta. Além dos projetos de pesquisa que estamos desenvolvendo na nossa unidade acadêmica, nós também estamos em fase de implantação, na verdade planejamento, projetos de extensão que visam colocar os nossos alunos, nossos estudantes em contato com a sociedade para que eles possam desmistificar alguns temas relacionados à mineração. Porque nesse tema em específico é muito comum ter um senso comum relacionado principalmente às questões negativas das atividades mineiras. Mas é importante salientar, e isso nossos alunos têm uma consciência muito forte em relação a isso, que a mineração é uma atividade fundamental para garantir o estilo de vida que nós temos atualmente. Todos os aparatos tecnológicos, as nossas casas, basicamente todas as nossas atividades e coisas que temos acesso no cotidiano são derivadas de alguma atividade minerária. Então, é importante que a gente saliente e, nesse caso, nossos estudantes vão fazer essa interlocução com a sociedade, para mostrar que a mineração é fundamental para o nosso dia a dia. Retomando aí a questão colocada pelo Johnny, é importante a gente retomar a questão da formação de recursos humanos para garantir o futuro da mineração. Nós já temos em mente que a questão da sustentabilidade, meio ambiente, aproveitamento racional dos recursos naturais e as tecnologias que vão estar envolvidas nesse processo são fundamentais para o futuro. Nós estamos num processo de renovação do nosso projeto pedagógico para que nossos estudantes no futuro próximo tenham uma capacitação adequada para enfrentar as demandas que vão ser colocadas pela sociedade e também pelas empresas mineradoras. Então, nesse caso, nós vamos implementar no nosso projeto pedagógico disciplinas que tragam novidades tecnológicas, capacitem nossos alunos para que eles possam trabalhar com ferramentas computacionais cada vez mais avançadas, que eles tenham também disciplinas que apresentem a eles e elas a questão da sustentabilidade, questões sociais também, que eles tenham uma formação cada vez mais humanizada, preocupada não só com o ser humano, mas também com a fauna e flora e o meio ambiente como um todo. Então, nós temos essa preocupação de garantir uma educação de qualidade, que forme um profissional que tenha uma consciência dessas questões que estão lançadas agora e vão ser cada vez mais destacadas no futuro.
Bom, então para finalizar, eu gostaria novamente de agradecer ao convite do Johnny. Foi uma honra participar desse evento tão importante da mineração. Mas antes do fim propriamente dito, eu gostaria de trazer a palavra de um aluno do nosso curso de Engenharia de Minas, que de certa forma vai estar envolvido, nas transformações, nas mudanças que a mineração vai precisar enfrentar para garantir seu próprio futuro. Então, eu vou abrir espaço aqui para o Josenildo, que é discente do nosso curso de Engenharia de Minas, para que ele, como aluno, fale, na visão dele, o que ele pode, contribuir, para garantir o futuro da mineração. Obrigado, Josenildo. professor. Oi, pessoal. Meu nome é Josenildo Isidro, sou aluno aqui da Unidade Acadêmica de Mineração e Geologia, como professor graduando em Engenharia de Minas. E eu acredito que, para o futuro da mineração, a gente tem que ter a consciência de que, antes de sermos engenheiros, nós somos cidadãos. Então, entender nosso papel na sociedade não só como um técnico, mas sim como uma engrenagem, né? A gente ter nosso papel social, com responsabilidades que vão além da parte técnica, mas também na vida de toda a sociedade em conjunto. Bom, espero que nós tenhamos respondido a essa pergunta, mas nós também queremos saber o que é que você vai fazer para garantir o futuro da mineração.